Festival da Mulher Lojas Americanas. Quem quer economizar, vai. Todo mundo vai. Shampoo ou condicionador Head & Shoulders, R$7,99. Ganhe creme para estilizar na compra de shampoo mais condicionador Vela Pro Series. Ganhe toalhinha Pampers Sensitive na compra de duas Pampers Premium Care pacotão. Aqui nas Lojas Americanas você encontra a cor de colestão que você quiser. Todo mundo vai adorar. Colestão R$12,99. Colestão Espuma R$17,99. E muitas ofertas em até 10 vezes sem juros. Lojas Americanas.